A próxima notícia, a Confederação Nacional da Indústria, olha só, e o Sebrae lançaram uma chamada para empresas e instituições promotoras de inovação que queiram se qualificar. O objetivo da parceria é facilitar o acesso de negócios brasileiros a ecossistemas internacionais que sejam referência em inovação. E para falar sobre isso, está aqui comigo, eu recebo a Rafaela Paladini, ela que é analista de desenvolvimento industrial da CNI. Rafaela, seja muito bem-vinda ao Jornal do Empreendedor, primeira edição. Bom dia para você. Oi, bom dia. Obrigada aqui por receber a gente para falar um pouco dessa chamada. Rafaela, como é que vai funcionar esse convênio entre a CNI e o Sebrae? Quem poderá se inscrever? Claro, essa chamada foi lançada na segunda-feira, dia 27, e a intenção é que a gente selecione 10 ambientes promotores de inovação para que eles se qualifiquem e se capacitem para realizar um mapeamento de tecnologias brasileiras para dar essa visibilidade internacional. Então, quem pode se inscrever são os ecossistemas de inovação, aqueles que agregam infraestrutura e arranjos institucionais e culturais. A gente pode dar como exemplo aqui parques tecnológicos, polos tecnológicos, distritos de inovação e também os mecanismos de geração de empreendimentos, que são aqueles promotores e apoiadores do desenvolvimento de startups. Aqui a gente pode citar como incubadoras, aceleradoras, fundos de venture capital, enfim, todas aquelas instituições que apoiam e permitem o desenvolvimento de tecnologias disruptivas brasileiras. Ou seja, mostrar, né, Rafaela, que o Brasil, de fato, é um país inovador, né? Mostrar para o mundo que o Brasil é um país inovador, né? Isso, exatamente. Esse mapeamento, inclusive, ele vai ser incluído numa plataforma de gestão global de inovação. Então, atores internacionais, como empresas, investidores, parceiros, vão ter acesso a essas tecnologias e a gente vai mostrar o quão inovador o Brasil é, né? Então, essa é a intenção. Além de criar o mapa, de mapear, é mostrar para fora o que a gente tem de mais inovador e disruptivo. Conta para a gente, Rafaela, quantas empresas serão selecionadas ou só aquelas que de fato atuam com inovação? Ou qualquer uma pode participar desse convênio? Apenas os ecossistemas de inovação e os mecanismos de geração de empreendimento, eles estão descritos no regulamento, que pode ser acessado no site dessa chamada. A gente vai selecionar 10 ambientes de inovação e eles vão receber um apoio financeiro de R$50 mil para essa capacitação e para realizar esse mapeamento. Então, o regulamento está disponível no site e as inscrições estão abertas até o dia 31 de março. Elas podem ser feitas gratuitamente. Ou seja, de fato, é garantir mais competitividade e também aumentar a produtividade nessas empresas, né, Rafaela? Exatamente, exatamente. É dar a visibilidade que elas merecem, né? Tanto nacional como internacional. Na prática, o que é que essas empresas aprendem, Rafaela? Elas passam por uma capacitação numa metodologia com um time internacional para fazer esse mapeamento. Então, existem algumas regras e algumas metodologias para você entender quais características aquelas tecnologias têm que ter num determinado TRL, enfim, é uma metodologia internacional validada pela Confederação Nacional da Indústria e pelo SEBRAE e que fica aí como aprendizado e como know-how para esses ambientes. Além disso, os ambientes também podem continuar acessando essa plataforma para fazer a inserção de tecnologias ao longo do resto do convênio, né, até 2025. Então, esse mapeamento ele vai ser vivo e esse know-how vai ser para sempre, né? Conhecimento é para sempre. É verdade. Rafaela, além da capacitação, além do aprendizado que essas empresas elas terão por meio desse convênio, algum aporte financeiro para as selecionadas? Sim, elas vão receber um aporte financeiro de R$50 mil para fazer essa capacitação e esse mapeamento de tecnologias. Bem rapidamente, Rafaela, então as inscrições vão até o dia 31 de março e onde se inscrever? Qual o endereço? Isso, é o site do convênio com a CNI e o SEBRAE, worldlabs.com.br/chamada/seleção-ambiente-CNI-SEBRAE, com traço entre as palavras no final.
Mas qualquer coisa, vocês também podem entrar em contato via e-mail com a gente, a equipe técnica, seleçãoinovaçãoaberta@cni.com.br, sem o cedilha e sem o tio, né? seleçãoinovacãoaberta@cni.com.br. É isso, uma excelente iniciativa para as empresas que querem e que trabalham com inovação. Rafaela Paladini, quero agradecer aqui a sua participação com a gente no Jornal do Empreendedor, primeira edição. Obrigada, bom dia.